Boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Boa noite, Jefferson. Boa noite, Narelle. Boa noite, Brasil. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma noite inesquecível do nosso 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Bem-vindos, né, Narelle? É isso mesmo. Hoje a gente tem muita coisa bonita. Hoje nós temos o Cavalo Marinho Infantil, Sementes do Mestre João do Boi, e a gente também tem o Baque Mulher da Chapada dos Veadeiros. Ele tem sede em Alto Paraíso de Goiás, aqui pertinho da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge. É isso aí, Narelle. E lembrando, Narelle, que hoje, além disso tudo, é o Dia Internacional dos Povos Indígenas, né? É isso mesmo. Hoje, essa data foi criada em 1995 pela ONU, mas a gente, aqui da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, da Aldeia Multiétnica e do Encontro de Culturas, a gente acredita que todos os dias é dia de discutir as pautas indígenas e pensar com eles em formas de garantir direitos. É isso aí, é importante a gente sempre abrir esse espaço para os indígenas, porque eles chegaram primeiro aqui, né, Narelle, no Brasil, então é importante eles garantirem o território, o jeito deles viverem, as crenças, as culturas, o modo de viver, né? Então eles podem decidir o que fazer, né, Narelle? É isso. Mais importante ainda é a gente aprender com eles como viver em sociedade, como cuidar dos recursos naturais e pensar em um mundo muito mais cuidadoso, muito mais coletivo. Desde as 17 horas de hoje, a APIB, a Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, está realizando uma live que chama-se de Emergência dos Povos Indígenas. E eles estão apresentando as demandas deles neste momento de pandemia. Eu acho que é muito importante que todo mundo, depois dessa live, vá lá assistir, entender como que está a situação. São mais de 22 mil pessoas infectadas de aldeias indígenas e 600 já morreram. Mais de 600, na verdade. Uma delas, inclusive, foi comunicada às 17 horas de hoje pelo nosso amigo Anuyamaru. É uma tristeza muito grande o que tem acontecido nas aldeias indígenas e a gente tem que pensar em formas de estar junto com eles e de combater o Covid e a falta de políticas públicas para esses povos. É isso mesmo. E aí é importante a gente ajudar da forma que for possível nesse momento delicado que a gente está vivendo, porque os povos indígenas nos dão forças, abrem caminhos para a gente, é luz para a gente. Então vamos ajudar da forma possível, vamos estar todo mundo junto, pegar nas mãos, segurar firme, e não deixar cair. Então, em homenagens aos povos indígenas, a gente fez um vídeo que foi gravado aqui na Aldeia Multiétnica, um dos projetos realizados pela Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge. Nós vamos homenagear agora aos nossos povos indígenas, os povos ricos do Brasil que a gente tem como referência, que é os povos indígenas. Vamos ver, Narelle? Vamos lá. Thank you.
tudo se resolva no tempo e com a ajuda do nosso Criador, que a gente chama de Deus, pra gente. Nyanderu é nosso pai. Nyandeti é nossa mãe. É mais o que a força traz da Mãe Terra, nossa mãe, e a força do nosso Criador, nosso Pai, nosso Sol e tudo que está na Terra. A aldeia multiétnica é um espaço de aprendizados. E a gente aprende muito com as mulheres indígenas, com os homens indígenas que vêm a este espaço sempre tocar conosco. É isso aí, Nara. É um canto que ecoa nossos corações, né? Nos dão força, é muito aprendizado, muita coragem, muita luz. É muito importante a gente respeitar essa tradição, que é a tradição indígena, esses povos indígenas, né, Nara? É isso. Eles têm o território mais bem preservado, eles têm muito para ensinar para a gente. Se a gente for atento para aprender o que eles têm a dizer, a gente pode construir um novo mundo, uma outra forma de conviver em harmonia com o meio ambiente, com a sociedade. É isso aí. Viva os povos indígenas, né? Viva os povos indígenas. Hoje, agora, a gente vai chamar o cavalo marinho infantil, Sementes do Mestre João de Boi, que é com a mestra Tina. É isso aí, Nareli. E esse projeto, esse grupo com as crianças, foi criado em 1967 pelo mestre João do Boi, com crianças, jovens, adolescentes, brincantes, né? É importante a gente destacar que é uma nova geração que o mestre João do Boi deixou, que está tendo continuidade pela a mestra, né? Que a Nareli citou agora. Mas é muito bom a gente sempre colaborar, a gente fortalecer mais essas culturas e essas novas gerações que vai vir por agora, né, Nareli? É isso. E esse grupo ele é liderado, cuidado pela mestra Tina desde 2012. Com a morte do mestre João do Boi, ele passou para ela, antes de falecer, essa missão de dar continuidade ao cavalo marinho e estar cuidando dessas crianças ali da região da Paraíba. É isso. E tem um papel importante, Nareli, na comunidade que esse grupo tem do cavalo marinho, que eles acolheram, inserir ali as crianças, jovens e adolescentes com risco de vulnerabilidade, né, que teve na comunidade, igual o nosso projeto aqui do Turma que faz, criando sementes, criando novas gerações, dançando, pintando, cantando, brincando, que a melhor forma que a gente tem de criar sementes é nessa forma mágica que a gente tem, né? Então, o cavalo marinho é igual o nosso projeto Turma que faz aqui, e na Vila de São Jorge, que é muito lindo de se ver, é muito lindo a gente se valorizar essas tradições, né, Nareli? É isso. Vamos lá ver os personagens do Cavalo Marinho? Vamos sim. Então, com vocês... Cavalo Marinho Infantil, Sementes do Mestre João do Boi. Thank you.
pessoal. Boa tarde a todos e todas que estão presentes. Desde já agradecer ao mestre Naldinho pelo espaço, pela captura da comunidade. Hoje estamos aqui para a gente se apresentar, né? Dentro do 20º Encontro de Cultura Tradicionais da Chapada dos Veadeiros, 2020. A gente está selecionado como novos talentos esse ano. Graças a Deus, já agradecendo, né, a esse encontro. O Cavalo Marinho Infantil, Semente da Juno Boi, aqui em João Pessoa, da Paraíba. Vamos começar, né? Segura, pessoal. Chega pra frente, Mateus, adeus, mana. Chega pra frente, Mateus, adeus, mana. Não tá vendo ele chamar, adeus, mana, ia, ia, ia. Chega pra frente, Mateus, adeus, mana. Chega pra frente, Mateus, adeus, mana. Hoje a manda toca fina, adeus, mana, ia, ia. Adeus, mana, ia, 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 ia. Mas não tá vendo ele chamar. Capitão Mateus, eu mandei me chamar para você dar uma boa tarde a esse público maravilhoso que está aqui presente. Esse é o boa tarde dividindo as classes, Capitão Mateus. Boa tarde para quem chegou, boa tarde para quem está de chegada, boa tarde para as mulheres lindas, boa tarde para as mulheres, boa tarde para quem está de paletó, boa tarde para quem está de colete e boa tarde para aquela menina que tem a cabecinha de colete. Ô, Capitão Mateus, respeita a menina, tá? É brincadeira. Ele chegou. Mas se ele é pobre, se ele é rico, ai, onde mora? Se ele é pobre, se ele é rico, ai, onde mora? Não tá vendo ele chamar, ai, onde mora? Esse puto. Esse puto o quê? Esse puto não é seu irmão? Esse puto é lá meu irmão. Poxa, até seu irmão sim, você falou que podia chamar ele? Porque o sambinha ele veio. Tocar o sambinha ele veio. Ah, então ele tá vendo. Olha aquilo aqui. Olha o Capitão Mateus. Eu quero que você examine, seu irmão, pra saber se é gênio de verdade. Agora, tudo que você fizer, ele fizer, eu digo que é irmão. Senhora, eu quero que você examine ele. Agora, tudo que você fizer, ele fizer, eu digo que é irmão gênio. Quero ver agora. Olha aí, ele fez. É seu irmão. Boa tarde pra quem chegar. Boa tarde pra mulher linda. Boa tarde pra mulher. Boa tarde pra quem tá de paletó. E boa tarde pra quem tá de colete. E boa tarde pra aquele menino cabecinha. Deixa eu ver. Ô, Capitão Mateus. Eu tô sabendo que você tem namorada. Linda e maravilhosa. Linda e maravilhosa. Então, me diga como é que ela é. Ela é torta, falta um dente e é careca. Ela é torta, falta um dente e é careca? Tem certeza disso? Eu. Ô, Capitão Mateus, vamos dizer, como é o nome dela? Nega Catita. Peraí, Nega Catita não. Nega Catita é uma pedida, quer saber o nome dela? Catirina. Catirina, não bebeu, não deixa mais. Catirina, não bebeu, não deixa mais. Eu tô toda maneira, não sou da mamãe. A querida não dá bem, não deixa mais. A querida não dá bem, não deixa mais. Eu já tô da maneira, não sou da mamãe. Eu já tô da maneira, não sou da mamãe. Thank you.
Eu não botou.
Birica Tirina, recolhe os arcos rapidinho. A calma foi tomada, banho, não sabe se perderou. O pendão da calma, nova calma que o gavião carregou. O pendão da calma, nova calma que o gavião carregou. A boa calma, a boa. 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 Quando eu me sou dessa terra, não quero sair voando. Quando eu me sou dessa terra, não quero sair voando. É que pode não dizer a calma que eu saí daqui chorando. É que pode não dizer a calma que eu saí daqui chorando. A boa calma, a boa. De cara? Tô vendo ele. Vendo? Tô. Não se incomode não, que ele vai dar outro pra você ele pegar, viu? Tá certo. Você não chora mais não? Choro não. Não chore não, meu filho. Choro não, mãe. Choro não. Posso confiar, né? Pode. Mané, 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 chora. Vai pro benzer missa na igreja de Belém. O padre rezando a missa e os anjos dizendo amém. São José foi benzer missa na igreja de Belém. Eu já vi.
matando os bandidos, eu me chamo a igreja de Belém. Matando os bandidos, eu me chamo a Thank you.
Todo mundo na volta que vem ver. Thank you.
Passando pela torcida,
conversa com o Senhor. Eu passei minha maquinha na água, um Deus para o povo. Os senhores e senhoras, Deus me deu o amor. Pelo amor de Deus, eu vou fazer a alegria. Viva a família sagrada, sempre de maior. Quero ver, quero ver. Eu queria agradecer aos jovens do encontro de culturas tradicionais, nossa Casa dos Vereadores 2020, aos novos talentos. Agradecer também ao mestre Nazinho, mestre Quirino, agradecer a José Nildo, a Joseph, a Lívia, agradecer também a todos os brincantes que dançaram aqui e fortaleceram o nosso grupo. Agradecer a Matheus Quirino e Catirina, agradecer a Arthur da Silva, agradecer a Jaqueline. Obrigada, pessoal, que agora o Marinho Campinho, o Fernando, começando dois, aqui no Bairro Novaes. E agradecer a Gabi, hein? Gabi, né? Todo o voo do grupo, né? De pesquisa do Povo Atalã. Obrigada, pessoal. Obrigada, Paraíba. Obrigada, mestra Tina. E ao Cavalo Marinho Infantil Sementes do mestre João do Boi. É sempre muito bom receber grupos que têm tanto carinho para produzir para nós tudo isso que a gente vem vendo, né? A gente está aqui hoje agora com o Baque Mulher. Eu vou falar um pouco com a Raquel sobre tudo que a gente entende. Oi, Raquel. Boa noite. Bem-vinda. Boa noite, Narelle. Boa noite. É um grande prazer ter você aqui conosco, a gente, né, que já viu tantas vezes vocês aqui na Casa de Cultura. É muito bom a gente se ver mesmo que de longe, sem poder abraçar, trazendo o Baque Mulher. Me conta um pouco da experiência do Baque Mulher, o que é o Baque Mulher? Bom, primeiramente, eu gostaria de pedir a bênção, pedir licença à mestra Joana Cavalcante, a todas as batuqueiras do Baque Mulher Recife, todas as mães do Pina. A Nação Encanto do Pina. É um grande prazer para a gente poder estar aqui hoje. O Baque Mulher, ele nasceu de uma necessidade, né? Ele começou na comunidade do Bode, né, no bairro do Pina, em Recife, Pernambuco, com a mestra Joana Cavalcante. Até hoje, é a primeira e única mulher a regir uma nação de maracatu, né? Tá num lugar que sempre foi um lugar muito masculino, né? De uns anos para cá, há uns anos atrás, né, as mulheres elas tinham um lugar mais secundário dentro do maracatu, não seja importante, né, mas elas não tinham esse protagonismo de estar tocando, então ficavam sempre mais na questão da alimentação, da costura, né, mas sempre ali sustentando tudo, na verdade. E então a mestra Joana começou a sentir essa necessidade junto com as meninas, né, lá da comunidade do Pina, Axé, guerreiras maravilhosas, de ter um momento só delas para tocar, né, sem ninguém ali olhando, interferindo, e começaram a fazer isso indo para o centro de Recife tocar lá. E foi sucesso. Elas iam de ônibus de linha, levando os instrumentos, tudo, assim, guerreiras demais. E, a partir desse momento, começaram a estar convivendo mais, estar mais tempo juntas, e começaram a perceber que era muito comum entre elas, né, situação de violência, situação de abuso, e começaram a falar mais sobre isso. E isso começou a crescer, e aí o Baque Mulher começou a tomar uma outra dimensão, uma outra proporção, né, que é trazer a mulher para o protagonismo, né, trazer o empoderamento feminino e o combate à violência. Essa é a principal bandeira do Baque Mulher. E como o auge do maracatu, na época do carnaval, né, em que as agremiações todas vão para a rua fazer todo o seu trabalho maravilhoso, todo o seu desfile. Então, muitas pessoas vêm de outros lugares do Brasil, muitos grupos já acompanhavam, né, as Nações do Pina, e aí as mulheres, a partir dali, começaram a também levar o Baque Mulher. Né, o Baque Mulher começou a abrir, então, filiais para outros lugares do Brasil. Hoje, a gente tem mais de 30 filiais espalhadas pelo mundo, e sempre sob a coordenação da mestra Joana, e sempre nos inspirando, né, e aprendendo com as mulheres, as batuqueiras do Baque Mulher Recife.
E desde 2018 chegou aqui na Chapada dos Veadeiros, né? Sim. Me conta como que foi isso, como que tem sido a experiência de construir um projeto tão bonito. A gente tinha um grupo misto, a gente já tem um grupo misto aqui, que é o Maracatu Leão do Cerrado. E quando a gente começou a ir para Recife e eu vi o Baque Mulher lá, eu fiquei, nossa, a gente precisa fazer isso aqui. E conversando com a Thaís também, né, que é a batuqueira do Leão do Cerrado, que está apitando o Baque hoje também, eu falei para ela, bora fazer o Baque Mulher aqui. Ela falou, bora. E aí a gente já começou a chamar a mulherada, fizemos uma reunião na Praça do Bambu, né? E a partir daí a gente começou a se encontrar com regularidade. E ganhamos também, depois, eu tive a oportunidade de ir para um espaço, que é o Espaço Cultural Crescer, né, graças à parceria com a Fernanda, com a Eliana, com o Fabrício, da Capoeira Angola. A gente conseguiu esse espaço e a gente tem oficinas abertas antes da pandemia, né, agora a gente está com as atividades paradas, mas toda quinta-feira, oficina para iniciantes. E também a gente tem uma vez por mês rodas de conversa, para a gente poder estar entre mulheres, né, conversando, é muito importante. E é isso. Queria convidar todas quando voltar. Muito bem-vindas. Não precisa saber tocar, não tem isso, não tem problema. É isso aí. Agradecer a oportunidade. Obrigada, Raquel. Sei que vai ser muito bonito hoje. A gente estava aqui se coçando já para dançar, para acompanhar. É muito importante lembrar que o maracatu é uma manifestação cultural totalmente ligada aos povos de terreiro, às religiões de matizes africanas e às comunidades tradicionais do povo preto. O povo preto tem comunidades que são matriarcais, então as mulheres sempre estiveram à frente. E o Baque Mulher Chapada dos Veadeiros vem agora para a gente ao vivo, aqui na Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, trazendo todo o legado da Mestra Joana, mas também todas as Yalorixás e mulheres negras que garantiram que essas manifestações tradicionais continuassem fortes, sejam atrás, na frente e nos espaços que fossem possível. E estamos. A gente vai agora assistir o vídeo da Mestra Joana. Agora é para ouvir um pouquinho dela sobre o Baque Mulher. Se eu não pensar na minha comunidade, o maracatu acaba. O maracatu, ele é de todo mundo, né? Tanto é que ele é patrimônio agora, né? Mas, assim, que todo mundo tenha consciência, né? E o respeito de não desvincular o maracatu da sua religião. O maracatu, ele tem sua identidade definida, o que é o candomblé. Porque a grande preocupação é essa globalização e fugir da religiosidade. Que se apropie, mas que se apropie sem desvincular. Sem querer tirar méritos em cima do sofrimento alheio. Porque cada manifestação, ela tem seu sofrimento. Canto do Pina, nação divina, salve a sereia do mar, o amarelo da Oxum, o outro de Iemanjá. O Canto do Pina, ele foi fundado pela Dona Maria de Sônia, a mãe da minha avó, né? Então, dentro do terreiro, fomos todos criados no maracatu. Então, foi consultado os Dologuns, que não foi eu que escolhi, ou não foi minha avó que escolheu. A gente consultou, elas consultaram o Buzo, consultaram os orixás e eles que indicaram que eu assumisse. Foi necessidade mesmo de continuar o trabalho, de continuar a essência do maracatu, trabalhar dentro da comunidade, o trabalho social, a resistência. Logo quando eu assumi o Encanto do Pina, eu passei uma barra. Muita gente dizia que o Encanto do Pina, muitos homens, né? Falava, Canto do Pina não tem fundamento, Canto do Pina não tem axé, porque é uma mulher que está na frente assumindo, sabe assim? De 15 anos para cá, que a mulher passou a tocar um tambor que era proibido, mulher não tocava tambor. Tem maracatus que não deixa ainda a mulher tocar tambor em Recife. Como somos duas nações no mesmo bairro, então as mulheres transitam nas duas nações. E eu senti a necessidade de termos um espaço nosso, para tocar só nós mulheres juntos. Começou realmente uma brincadeira. Nesse movimento, a gente se juntar, a gente se unir, e tá sempre tocando todo domingo e fazendo esses passeios, começamos a conversar mais. Começaram a ter relatos dos abusos, né?
dos sofrimentos diários que a gente convivia dentro da, convive dentro da comunidade. Então daí surgiu o Baque Mulher. E aí foi, foi se fortalecendo com cada problema que aparecia, de uma, com relato que chegava, a gente conseguia, foi se fortalecendo, e o Baque Mulher tá aí. Nosso propósito não é só tocar, nosso propósito é trabalhar, né, o movimento, é lutar, igualdade, é lutar pelas nossas leis, pelos nossos ideais, esse é o Baque Mulher. Hoje a gente se fala, se questiona onde é o lugar da mulher no maracatu, porque eu estou na frente de uma percussão. Mas na história, se você for pesquisar todas as nações de maracatu, vai ter sempre uma mulher como protagonista da história. As grandes rainhas que estão registradas nas histórias do maracatu, tudo mulheres, ialorixás, poderosíssimas à frente do maracatu, mas onde seu nome não era nem citado, porque tem um homem regendo o baque, que é o que vai para o mundo, para a mídia. Batida do coração, meu baque é virado, seguro o compasso da marcação. Meu tambor tem a batida do coração, meu baque é virado. Vem, meu povo, chega pra ver, encanto do fina nação pra valer. Boa noite. Boa noite. Axé. Nós somos o Baque Mulher Chapada dos Veadeiros. Para a gente é um grande prazer poder estar aqui hoje, representando esse movimento. Gostaria de pedir a bênção à mestra Joana Cavalcante, a Yabá Tenili, todas as batuqueiras do Baque Mulher Recife. Pedir licença para chegar. É, a gente já falou um pouquinho, né, do Baque Mulher, mas sempre lembrando que o Baque Mulher, ele nasceu na periferia de Recife, na favela do Bode, no bairro do Pina, com mulheres guerreiras resistindo e lutando para conseguir ter o seu espaço. Axé.
Hoje tem alegria, hoje tem alegria, tambor ecoar. Esse é o baque mulher que nasceu no Pina pra aguinha, né, gente? As mulheres da minha nação são guerreiras, batuqueiras, baianas e alorixás. Conhecem a fundo os segredos do mundo com brilho do Oxum e a coragem de Oiá. A dama do Paz carrega a calunga, mãe e Iemanjá vem nos abençoar. Mas as mulheres da minha nação são guerreiras, batuqueiras, baianas e alorixás. Conhecem a fundo os segredos com brilho do Oxum e a coragem de Oiá.
dama do passo, carrega a calunga, mãe e Iemanjá vem nos abençoar. Mas a dama do passo, carrega a calunga, mãe e Iemanjá vem nos abençoar. As mulheres da minha nação são guerreiras, batuqueiras, baianas e alorixás. As mulheres da minha nação são guerreiras, batuqueiras, baianas e alorixás. A gente vai fazer algumas falas, né, durante a nossa apresentação, porque tem coisas muito importantes acontecendo que a gente gostaria de visibilizar. Uma delas aconteceu essa semana, em que uma mãe foi privada da guarda da sua filha por uma questão de preconceito religioso. Aí, e digo mais, né, preconceito religioso e preconceito racial, porque hoje em dia, as religiões que mais sofrem preconceito e intolerância religiosa são as religiões de matriz africana, né? Então, isso é um absurdo. A gente queria dizer que, inclusive, não entendemos como que isso pode estar acontecendo. Então, o BAC Mulher, ele se coloca totalmente contra. Aconteceu em Araçatuba, no interior de São Paulo. A menina tem 16 anos e a gente queria mandar aqui toda a força para essa mãe, que ela vai vencer, porque isso não está certo. Bate o tambor, ó negro.
morte nem com a flor. Já dizia o capiba, não importa a sua cor. Baque mulher na levada do tambor, luta contra a violência, o preconceito e o opressor. Axé, chega de violência. Eu vou passar agora a palavra, vou chamar aqui a nossa batuqueira Camila. Ela vai falar algumas coisas bem importantes aqui para a gente. Chega mais, querida. Salve, galera. Boa noite. É um prazer enorme poder estar aqui, nesse espaço maravilhoso, que é o Encontro de Culturas, para a gente poder falar de algo tão importante que tem acontecido. Durante a quarentena, o número de violência doméstica aumentou muito. No Brasil, a cada 2 minutos, 5 mulheres são espancadas. E em 12 estados brasileiros... Ai, tô cansada, gente. Em 12 estados brasileiros, o feminicídio aumentou 22%. E as principais vítimas são as mulheres negras da periferia. E a gente não pode deixar de olhar para esses dados, gente. A gente precisa denunciar. Se vocês tiverem algum caso perto de vocês, denuncie. Disque 180, que é o Central de Atendimento à Mulher, válido para o Brasil todo. E aqui no Goiás, no DF, a gente também tem um 197. E se você, mulher, está sofrendo... violência doméstica, denuncie. Faça um videochamada com alguém da sua confiança e faça esse sinal aqui, ó, para poder informar que você está sendo vítima e está precisando de ajuda. Essa música que a gente vai tocar agora, ela foi feita pelo coletivo Movimento Acolher aqui da nossa cidade, Chapada dos Veadeiros, com o intuito de acolher e denunciar um recém-abuso sexual aqui da nossa cidade. E a gente, do Baque Mulher, fizemos essa versão do maracatu para mandar o nosso recado. Que, enquanto for necessário, não vamos nos calar!
Salve, Movimento Acolher. Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar. Com cristais e com pedrinhas de brilhante, para todas as mulheres caminhar. Nessa rua não me sinto em segurança, tenho medo de andar, pois o corpo da mulher é ameaçado e queremos nossa vida segura. A cidade que se chama Paraíso não protege suas mulheres. Chega de violência. E é por esse baque que eu ergo a voz. Eu não ando sozinha, eu venho por mim, venho por todas nós. Esse baque é maré, vem da onda, mulher filha de Iemanjá. Mulher guerreira, com brilho do Oxum e a coragem.
agora eu vou chamar aqui a nossa batuqueira Renata. Chega mais, querida. Boa noite. Mulheres que lutaram pela liberdade, mulheres guerreiras guerrearam com todo fervor. Duvidam da capacidade e da força de uma mulher. Juntas nós somos mais fortes, aqui quem fala é o Baque Mulher. Duvidam da capacidade e da força de uma mulher. Juntas nós somos mais fortes, aqui quem fala é o Baque Mulher. Mulheres que lutaram pela liberdade. Quero chamar a Camila, batuqueira maravilhosa. Vamos lá, pessoal, agora quem não levantou ainda do sofá, por favor, levanta aí, que agora é a hora de chacoalhar os esqueletos. Vamos lá? Todo mundo pronto?
no darrum dos meus tambores. No darrum dos meus tambores. Um grito de guerra eu quero ouvir. Hoje é dia dos pais e eu queria mandar um grande abraço pro meu papito lindo, eu te amo. Feliz dia dos pais, pro papai do meu filho lindo, maravilhoso, e para todos os pais que honram a paternidade ativa, que é tão importante para as crianças. Valeu, feliz dia dos pais. Então, galera, a gente está chegando agora na nossa última música, né, a nossa saideira. A gente gostaria de agradecer a toda a produção do 20º Encontro de Culturas, todas as pessoas envolvidas, agradecer e parabenizar aí pelo evento, pela resistência, sempre esse evento maravilhoso que traz toda essa força para a nossa Chapada. Tenho certeza que muitas pessoas estão aqui por causa desse encontro. Queria também agradecer a mestra Joana Cavalcante, a Yabá Tenili, a todas as batuqueiras do Baque Mulher Recife, a todas as mães do Pina, agradecer a todo o Baque Mulher, todas as guerreiras que estão aí nos escutando, nos dando esse axé, essa força. E eu gostaria de fazer um pedido agora.
É, como a gente já falou aqui, né, a Nação Encanto do Pina tem sua sede na comunidade do Bode. E, nesse momento, nessa sede, né, ela é a casa da Nação Encanto do Pina, ela é a casa do Baque Mulher Recife, ela é a casa do Encantinho, que é o trabalho social que o Encanto do Pina realiza com as crianças, os adolescentes, os jovens dessa comunidade. E, nesse momento, para esse trabalho poder se ampliar, a gente iniciou uma reforma na sede no ano passado, né, com muita luta, com muita dificuldade. E agora, mais do que nunca, a gente está precisando continuar e terminar esse trabalho. Então, a gente gostaria de fazer um pedido a todas as pessoas que puderem, nesse momento, por favor, ajudem, contribuam. Para contribuir, você pode enviar uma mensagem no Instagram para a Nação Encanto do Pina, @EncantoDoPina, ou para o Instagram da Mestra Joana, @MestraJoanaCavalcante, para a gente conseguir manter esse trabalho, que ele possa crescer cada vez mais e florescer e trazer força para a vida de tantas pessoas como tem trazido. Axé. Agradecer também todas essas guerreiras maravilhosas que estão aqui, todos os desafios que a gente está vivendo ultimamente, né? Conseguir fazer essa live para a gente foi uma vitória. Axé. No baque mulher, me tornei aprendiz. Hoje eu sou batuqueira, encontrei minha raiz. Com a força do junto com outras, eu sou bem maior. Guerreira e não ando só. E junto com outras, eu sou bem maior. Companheira, me ajuda, que eu não posso andar só. Eu sozinha ando bem, mas com você ando melhor. Baque mulher! Guerreira! Axé! Queria agradecer muito, apresentar aqui rapidamente nossas batuqueiras, Thaís, Ayumi, Pandora, Tamires, Renata, Rafaela, Camila e eu, Raquel. Muito obrigada a todos. Axé.
Desde 5 anos eu batia nas latas e eu andava atrás das folias, dos moçambiques, dos catireiros, falava, sai daqui, mulher das ar, sobe daqui. E eu ia embora triste, ficava longe, batendo nas latinhas, né, aprendendo os ritmos. Falava, um dia eu vou bater esses tambores, por isso que eu meto os tambores no meio das pernas. O tambor não é tocar no meio das pernas, não. Eu ponho só por desaforo, porque quando eu era menino eles me jogavam pedra, então agora eu meto eles no meio das pernas e desço o cacete. Trazendo toda a força do Maracatu, da Mestra Joana e do Baque Mulher, que tem espalhado por todo o país. A gente espera que em breve a gente consiga ter todo mundo aqui para fazer um grande desfile pela Vila de São Jorge e se aglomerar do jeito que a gente gosta. Como Dorothy disse, mulher pode tudo, pode muito, e a gente vai fazer de tudo sempre. À frente, né, não, Jefinho? É isso aí, o poder feminino, né, para iluminar nossos caminhos e nos fortalecer, né? É isso aí. Agora, a gente vai ficando por aqui. A gente agradece todo mundo que esteve conosco. A gente quer mandar um beijo lá para a Franca, para o Daniel, para a Esther, para o Juliano, para a Gláucia. Agradecer a Mestra Tina, a Paraíba, que esteve conosco hoje. É muito importante lembrar que esse grupo, né, o Cavalo Marinho Infantil, que se apresentou aqui, ele se apresentou porque o Centro de Estudos Universais foi um dos nossos parceiros que garantiu a presença deste grupo e de mais outros 7 grupos, valorizando as novas gerações e as comunidades que estão ali cuidando para que os mais jovens consigam aprender as tradições e continuar trabalhando. É isso aí, que possa dar sequência nos trabalhos, né, Narelli? Isso mesmo. Bom, segura o coração aí, que a gente vai ficando por aqui. A gente vai encerrando a nossa terceira semana do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros, mas não acabou não, né, Narelli? Amanhã tem roda de prosa, né? Amanhã tem roda de prosa e oficina. A gente tem a oficina Mangaio Diverso com a Dial Luna. Ainda tem algumas vagas. Vão lá se inscrever e participar. E a gente também tem uma roda de prosa muito bonita com uma turma para lá de especial. Gabriel Levi, Magda Pucci, Renata Matar, Renata Amaral, André, Ruth Pajeú e Maciel Salu vão conversar sobre produção musical, pandemia e as formas de a gente continuar fazendo arte, música e construir o Brasil dos nossos sonhos. É isso aí, pessoal. E para vocês terem acesso à programação toda, entre no site lá oficial do Encontro de Culturas, que é www.encontrodeculturas.com.br, e lá vai ter toda a programação, tudo certinho, né, Narelli? É isso. Se já está com saudade, não quer que acabe, no nosso canal no YouTube tem um monte de vídeos bonitos, tanto das outras noites, quanto a gente também tem os materiais que são da Encontroteca. Entra lá, www.encontroteca.com.br, que a gente tem um acervo muito maravilhoso desses 20 anos de Encontro de Culturas. A gente continua, são 30 dias de Encontro de Culturas, muita coisa bonita ainda vai acontecer, então a gente se despede dos shows, mas durante a semana a gente se encontra em muitos horários do dia. É isso aí, mas não acabou que não, a gente vai ver agora uns vídeos para encerrar nossa noite maravilhosa, e até quinta-feira, boa noite a todos. Boa noite. O atual se que candisto é, amna, ai que feliz, e já do arrece can que assim, e o sato do fim, ama que fim. A seu ai toquei, a deito a, hoje tô não ok, se sou tua lhá. Quando o alvo da sua,
Anate, fim que talha sato se, e chinete, sai que fel lila cae. Ele afo. Yeah.